Fala galera, sou Adriano Mancha do canal Tangente BJJ. Vim aqui hoje na Strong Inside, na academia do meu parceiro Black Belt, sinistrão aqui, ó, William Von Soster. Ele vai passar uma posição aí pra gente, beleza? Vamos lá, velho. Vamos lá. Galera, a posição, a gente vai sair dela aqui da meia profunda já, tá? Então eu tô na meia profunda, não tô conseguindo raspar o meu parceiro por algum motivo, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou abraçar bem aqui o quadril dele, vou jogar a minha outra mão lá no rumo do calcanhar dele. Eu vou bater o meu quadril para cima, de modo que o meu joelho passe da linha do joelho dele assim, ó. Tá? Passou, eu vou bater no quadril até eu me ajeitar, ó. Até eu trazer o braço, a perna dele bem para cima do meu ombro aqui. Beleza. Feito isso, eu vou me organizar agora para sair para guarda X. O que eu vou fazer? Essa minha perna vai de novo bater ele para cima para entrar espaço pro meu joelho que tá aqui atrás dele. Eu vou lá, bato, ó, e entra o meu joelho embaixo da coxa dele. Feito isso, eu vou começar agora o movimento de girar. Eu vou trazer cada vez mais o pé dele para cima do meu ombro, tá? E esse meu joelho vai entrar atrás da panturrilha dele. Então eu vou começar a bater meu quadril para cima e vou girando, girando, até eu cair com o pé dele no meu ombro, na guarda X. Eu mato a perna dele lá, tá? E vou esticar aqui a X agora, até eu raspar ele, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da posição. Obrigado, irmão. Obrigado. Mancha. Gente.